As imagens são de cortar o coração. Filhotinho. Toda imprensa agonizando aqui, ó, esse daqui. Oh, meu Deus do céu, tem que tirar ele daí. Aqui, um dos filhotes que sobreviveu se aproxima dos irmãos. Oi, filha. Esse é os irmãozinhos, né? Oh, meu Deus. Pelo menos 6 gatos, adultos e filhotes, morreram depois de serem envenenados. Alguns fugiram ainda passando mal. Essa foto mostra uma vasilha com algo que parece ser chumbinho. O produto foi colocado junto ao leite. Bruna foi uma das primeiras pessoas a ver o estado dos gatinhos. Foi ela quem registrou tudo. Eu olhei aqui pela grade, vi 5 mortos, né? Aí eu falei, gente, o que está acontecendo, né? Porque ontem à noite elas vieram colocar ração e estava tudo vivo, estava tudo brincando, estava tudo bem. Então, assim, ninguém imaginou, né? Aí contei 5, depois olhei, contei mais 6. Aí vimos que tinha 2 que estavam cambaleando, passando mal, né? Não morreu de cara, mas ficou passando mal, né? Nessa quinta-feira, alguns filhotes ainda estavam na casa. Esse aqui parecia não se sentir bem. Os gatos viviam aqui, nessas casas abandonadas, na Rua 5, no centro, há cerca de 3 anos, desde que os imóveis foram esvaziados. Um grupo, vendo aquela situação, se uniu então para ajudá-los com alimentação, com água, inclusive com tratamentos e castração. A intenção dessas pessoas era justamente retirar os animais, diminuir a população dos bichanos para não ter problemas com a vizinhança e os donos da casa, mas infelizmente não deu tempo de resgatar todos. Foi bem triste chegar aqui, ver que não tinha mais gatos na casa, porque foram assassinados. Não porque foram retirados de uma forma que a gente pretendia, que era com carinho, respeito a eles. Essa mulher, moradora da região, passou em frente ao local horas antes dos animais aparecerem mortos. Ela conta que viu uma pessoa destrancando uma das casas e entrando no lugar. Eu vi, tava com uma sacola. Pois era, era o chumbinho. Uhum. Era uma sacola, não sei mais algumas coisas que tinha dentro era da sacola. Leite. Ele trancou a porta e trancou o portão com muita raiva, com aquela corrente lá. Um funcionário da imobiliária foi chamado e abriu a casa para retirar os animais e a comida envenenada. O caso foi registrado na polícia. A Delegacia do Meio Ambiente vai investigar e conta com imagens de câmeras de segurança e a versão das testemunhas para chegar até o culpado. A DEMA já está na investigação. Nós vamos identificar o responsável pela propriedade, pela casa ali no setor central, né, aqui de Goiânia, e identificar a autoria, né, do envenenamento desses animais. Os gatinhos que ficaram na casa estão sendo resgatados e já têm um lar. Para quem ama animais, é difícil descrever a dor de ter que encarar tanta maldade. Foi muito frustrante, muito dolorido. Eram gatos que a gente sempre estava aqui, brincava, fazia carinho. E chegar e ver eles mortos foi muito cruel.